Oiê, tudo bem com vocês, pessoal? Olha só a situação do tempo que tá aqui na minha cidade. Só poeira, vento, todo dia a gente limpa e não adianta nada. Hoje eu vou fazer um almoço especial, olha só que delícia. Marido gripado, filho gripado, eu gripada. Essa semana eu não tô costurando, tá, pessoal? É, o negócio aqui não tá de brincadeira não, viu? Mas o meu filho tava com vontade de comer macarrão. Ele tá gripado e não tá comendo nada, nem tá trabalhando. E hoje eu fiz um macarrãozinho bem simples, porque ele quis, né? Um macarrãozinho bem simples. E o meu marido, ele pediu pra mim fazer um afogado de abóbora com quiabo, jiló, maxixe, piqui, né? Carne moída. E hoje eu tenho que, né, ficar na cozinha fazendo comida pra eles. É, pessoal, o negócio aqui não tá de brincadeira não, viu? É gripe, tá uma pandemia aqui geral de gripe. Então, essa semana foi assim, a semana de limpeza, a semana de fazer uma comida meio que diferente. É o primeiro macarrãozinho que eu tô fazendo aqui, porque faz muitos anos que eu não faço macarrão. Porque quem faz o macarrão aqui é o Marcos e a Naila. Olha só, pessoal, a comidinha tá pronta. O meu filho, graças a Deus, ele comeu macarrão, meu marido também. Meu marido tá muito gripado e com dores, né, na cabeça. Olha só que delícia que ficou. Gostou? Então escreva aqui, compartilhe, deixa o like, deixa aí seus comentários, se cuide e muito obrigada.